Eu, para cada um. Na rede social, e tem muita gente comentando, a galera, você já deve ter perguntado por isso, tem muita gente dizendo que, enfim, pode acontecer alguma coisa, você pode assinar algum contrato aí com o Vasco, estender essa tua carreira, porque aproveitamento, pelo menos para a torcida, foi muito bom nesse jogo de despedida hoje. Primeiramente, eu agradecer a presença de todos vocês. O tempo passou, mas eu ainda tenho um pouquinho de moral. Muito obrigado pelo carinho de vocês, que vocês tiveram ao longo da minha carreira. Foi difícil jogar. Fiz praticamente 4 anos aí que eu encerrei a carreira realmente, né? Tive uma participação no Carioca, mas nada de alto nível. Se eu falar para você que não bate uma vontade, é mentira, né? A gente sempre acha que pode mais. Eu aprendi a cuidar do meu corpo durante esse período que eu parei de jogar. Aprendi o que é necessário para que eu tenha um bom desempenho. Mas a festa, já disse, né? Fui despedido. Eu fiquei realmente impressionado com o carinho das pessoas. É muito triste você, aos 35 anos, parar de trabalhar, porque o meu trabalho foi essa vida inteira. Mas foi uma honra, uma honra defender o Vasco. É uma honra receber essa homenagem. Não tem preço o que aconteceu comigo hoje aqui. Realmente eu fiquei jogando ali abismado, né? Para mim foi uma festa que eu tinha esquecido. Eu tenho muito medo de acontecer alguma coisa, de não representar o Vasco ao outro, entendeu? Se você me perguntar se eu acho que eu tenho capacidade física e técnica, eu vou falar que tenho. Mas isso vai muito além, né? Tem que respeitar a festa que foi feita, a homenagem que foi feita. Eu acho que eu só tenho que agradecer. Essa resposta vai ficar complicada de responder.